O caso Antônio Vinícius Griesbach não para de surpreender a todos. A cada dia temos uma nova atualização sobre esse que foi um dos crimes mais polêmicos do ano de 2024. Neste momento, a namorada de Griesbach deu um depoimento bombástico para a polícia e o Ministério Público. Vamos entender mais uma atualização desse caso. Fala galera, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. A gente se comprometeu com vocês a fazer atualização no caso, né? Esse caso bastante polêmico e a gente está aqui para atualizar ele agora para vocês também. Outro lugar que vocês podem ver atualizações também é no @joelpaviotti, certo? Vocês vão lá na outra rede social, coloca isso daí e aí vocês conseguem ver também conforme a gente for atualizando tudo isso daí. O que acontece? O Griesbach, ele foi executado, né, no dia 8, agora de novembro, e o desenrolar da coisa, ele estava junto com a namorada, voltando de Maceió. Na mala dele foram encontrados valores altos ali em joias e outras coisas. E lógico que agora a polícia chamou a namorada para dar um depoimento, e a namorada falou algumas coisas que podem ajudar a elucidar e demonstrar o quanto o Griesbach estava ciente ou não de que ele perderia a vida nesta viagem aí, seja na ida, na volta ou lá mesmo em Maceió. Então, assim, o que ela fala vai contribuir bastante para a investigação e a gente vai explicar aqui para vocês agora. Fernandão, roda a vinheta. Pessoal, então, a namorada do Griesbach, eu não vou falar o nome dela aqui, depois vocês procuram na internet aí, dá pra ver. Procuro nem colocar o rosto dela e tal. Teve alguns veículos de notícias que colocaram, mas eu acho que a moça já passou por um grande trauma, uma questão muito pesada. E eu não gostaria, acho, de colocar pelo menos o rosto dela aqui e nem o nome. Bom, ela contou à polícia ter conhecido Griesbach por meio do Instagram e ambos engatilharam o namoro, tá? É que durou mais ou menos um ano e meio até, obviamente, a execução do Griesbach nesse dia 8, tá? Bom, a polícia coletou o depoimento dela e a gente tem algumas partes aqui para trazer para vocês. Aparentemente, o que a gente viu é que ela estranhou que os policiais, que eram seguranças do Griesbach, não chegaram e a hora que eles chegaram de uma forma com um carro diferente, tá? Vamos lá. Pegamos o depoimento dela. Abre aspas. Ela falando: "Na quarta passada, estava jantando com o Antônio Vinícius em São Miguel dos Milagres, quando o Antônio comentou que teria visto no local um homem muito parecido com um dos que o ameaçavam, mas achava que talvez não fosse, pois não estava fumando e o homem que o ameaçava fumava demasiadamente." Então, por essa parte, já dá para perceber que meio que o Antônio ele já estava prevendo alguma coisa e possivelmente ele já tinha visto ou não também, né? Às vezes, quando o cara tá numa paranoia, ou o cara tá em choque, ou o cara, enfim, tá numa situação em que ele tá a ponto de perder a vida, ele muitas vezes pode ter essa ansiedade aí, pode ter essa questão de imaginar coisas para além do que está acontecendo. Mas me parece que já havia uma tensão no ar, tá? Bom, de novo, a moça falando. Ela diz que entre os dias 5 e 6, ou seja, 2 dias antes ou 3 dias antes do falecimento, ela ouviu o Griesbach conversando ao telefone com uma pessoa e era uma pessoa que devia dinheiro a ele, tá? Abre aspas, ela falando de novo. Posteriormente, ele determinou que o segurança dele, que era policial militar, e o motorista fossem até Maceió buscar algumas joias que seriam como parte do pagamento dessa dívida com essa pessoa. Tanto que o Griesbach, a hora que ele chega lá no aeroporto de Guarulhos, ele está com uma mala cheia de joias, com algumas joias, e essas joias davam mais de 1 milhão. Tá? Em valor, né? Valor real. Assim que o avião pousou, segundo a namorada, o Griesbach recebeu um telefonema no qual ele foi informado que a Volkswagen Amarok, que fazia a sua escolta, estava com problemas mecânicos. A gente falou isso no outro vídeo, vocês podem conferir outro vídeo aí, eu vou deixar no card para vocês. A moça, namorada, destacou para a DHPP, tá? Delegacia de Proteção à Pessoa, que a Amarok, e esse é um fato importante que eu acho que a polícia e o Ministério Público vão acabar ficando em cima. A Maria Helena destacou que a Amarok contava com um nível de blindagem 5,
Ou seja, era um nível de blindagem que continha, que poderia conter, tá, absorver até tiros de fuzil, inclusive do 762. Só que não foi mandado a Amarok. O carro que foi mandado foi a Trailblazer, tá? Trailblazer. Foi esse carro que aguardava o casal. E a namorada enfatizou que esse carro contava com um nível 3 de blindagem. Ou seja, deixava o empresário bem mais vulnerável em relação a disparos de arma de fogo, principalmente de fuzil, tá? E aí levanta-se uma suspeita em cima dos possíveis dos seguranças ter algum possível problema, ou se alguém sabotou o carro para ter esse possível problema. E se questiona, né? A polícia se questiona no momento. Por que que não enviou a Amarok? Por que enviou a Trailblazer? Porque o carro que deu problema foi justamente o carro nível 5 de blindagem. É uma coisa interessante de pensar, porque que azar, né? Do Gritsbach por ter dado isso daí, né? A gente vai colocar algumas imagens para vocês de uma coletiva dada pelo DEIRIT, que é o secretário de Segurança de São Paulo, e também pelo chefe da Polícia Civil, porque o Tarcísio começou a cobrar que isso seja apurado. Importante também dizer que a Corregedoria da Polícia Civil, no dia 31 de outubro agora, ouviu na sede da Corregedoria da Polícia Civil um indivíduo de nome Vinícius Wittsbach. Ele foi ouvido pela Corregedoria da Polícia Civil por conta de termos recebido extratos dessa delação realizada com o Ministério Público. Nós não tivemos acesso ainda à delação que ele fez com o Ministério Público, mas extratos dela em que ele falava nomes de policiais civis que eventualmente teriam participado de alguma maneira de algum tipo de extorsão contra ele. Esses trechos da delação foram enviados para a doutora Rose, na corregedoria, e o primeiro a ser ouvido foi o próprio Vinícius. Eu achei essa atitude extremamente correta, haja vista que todos nós sabemos que, como ele estava delatando membro de organizações criminosas, acusado inclusive de um duplo homicídio contra integrantes do PCC, poderia acontecer com ele algo nesse sentido que foi que aconteceu no sábado. Então, quando o Ministério Público nos partilhou, né, na verdade, com a corregedoria, trecho dessa delação que falava sobre os policiais, a primeira atitude da corregedoria da Polícia Civil foi ouvir o Vinícius para que ele pudesse, no inquérito da Polícia Civil instaurado na corregedoria, apontar ali os nomes e quais práticas delituosas, quais eventuais desvios de conduta esses policiais civis teriam cometido. Isso foi feito no dia 31 de outubro. Eu acho que, em linhas gerais, são essas. Eventualmente, eu posso abrir para os integrantes da mesa aqui, mas desde já eu queria agradecer mais uma vez o doutor Denis, da Polícia Federal, o Ministério Público, que participou conosco da reunião, na figura do seu subprocurador, doutor Ivan, agradecer ao doutor Paulo também, que eu falei exaustivamente com ele no domingo. E quando mencionei, quando os convidei para participar da reunião, ele prontamente indicou o doutor Ivan, subprocurador, e o doutor Bechara, porque está a par, pertence ao GREC, está a par de todo esse processo que envolve o Vinícius Gritsbach há um bom tempo. E agradecer a todos aqui, em especial o doutor Nico, que vai ficar como coordenador dos grupos de trabalho. Eu tenho certeza que a resposta mais técnica e mais rápida possível será dada, porque eu confio muito na equipe que foi montada e na colaboração entre as instituições. E o nosso objetivo, volto a falar, é o mesmo: é identificar o mais rápido possível quem cometeu esse assassinato, qualificar e prender os criminosos. O DEIRIT fala sobre uma delação que o Gritsbach fez relacionada, tá? Relacionada à entrega, à delação do Gritsbach sobre policiais. Ah, então, assim, segundo o DEIRIT, que é secretário de polícia, a polícia do estado de São Paulo vai fazer uma força-tarefa, mas ele deixou enfatizado e destacou que há nessas investigações a questão de que policiais
civis, inclusive, teriam sido denunciados pelo Gritsbach, teria causado algum desconforto ali naquele ponto. E esses casos dos seguranças também, eles serão apurados de forma maior. Os seguranças dele foram afastados da corporação, porque lembrando que eles eram policiais militares à paisana, em período de folga. E esse problema no carro, segundo o depoimento da moça, foi uma coisa definitiva, apesar do Gritsbach ter sido executado antes ainda de entrar no carro. Certo, galera? E eles estão correndo atrás dos executores para saber o que aconteceu. E como eu disse para vocês, qualquer tipo de atualização importante a gente traz aqui para vocês com certeza absoluta. Mas vai lá no @JoelPaviotti que vocês vão conseguir entender melhor as atualizações do caso. Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, ajuda a gente no Apoia-se. A partir de R$ 2 vocês já têm conteúdos exclusivos toda sexta-feira para vocês. E se possível, pessoal, virem membro do nosso canal. Por menos de uma lata de refrigerante por mês, vocês conseguem nos ajudar a produzir cada vez mais e melhor. Outra coisa que eu queria dizer é que a gente tem um novo canal, chama Indo para as Ideias, que a gente está fazendo programas novos lá, tá? Esse novo canal, ele é bastante interessante, porque a gente vai fazer programas diferenciados ali, e se você se inscrever, eu agradeço demais, porque vai ajudar muito a gente nesse novo projeto e vocês podem apoiar, e é de graça, certo? Forte abraço, fui, valeu, até uma próxima.